O presidente fez uma sacanagem comigo, o Bartolomeu. O que ele fez? Porra, ele, tipo, eu fui emprestado por Fátima, aonde tinha o Rui Vitória, que hoje tá na. Treinador sensacional também, espetacular. E aí, ele falou: ó, assina aqui. Eu tava sem empresário também. O cara que me levou me largou lá. Me largou. Jogou e Me pronto. largou. Quem me deu muita moral lá foi o Fernando Praz. Fernando Praz. Porra, espetacular, Fernando Praz, me deu muita moral. Aí eu fui, assinei. Ele, pra tu ver, tem um cartório dentro do clube. O dono, Esse Bartolomeu. o presidente lá? Que era o presidente na época. Assinei. Meu empréstimo é a minha rescisão. Que isso? É a minha rescisão. O cara te engana. Pô, mas aí. Pô, mas também não era na Arábia, era em Portugal. Tu Não, podia tudo ter eu ido, sei, pô. mas pô, ele chegou. Pô, tu confia em mim? Eu Era. tava com a minha filha, pô, recém-nascida, cara. Que isso, Minha cara? filha Que recém-nascida. vacilão. Tipo, eu, o exemplo, eu ganhando Aí 20. depois.